Essa comerciante de 60 anos foi uma das vítimas do falso dentista. Há um ano, ela procurou a clínica de Leomar de Souza Silva, no setor Garavelo, em Aparecida de Goiânia, para fazer implantes dentários. Ela pagou quase 50 mil reais para implantar 12 dentes. Como ela estava de viagem marcada, foi feito o implante das próteses provisórias. No dia do procedimento, a comerciante percebeu que Leomar havia trocado as próteses. Como eu não tinha experiência com implantes, para mim estava normal. Só que depois, quando ele já foi instalar, já teve alguma coisa errada, porque não estava encaixando, né, o protocolo que ele estava colocando na minha boca. Quando a senhora foi lá para fazer o implante, a senhora percebeu que a prótese não era da senhora. Conta para mim como é que foi isso aí. É porque não tava encaixando. Eu fui questionar com ele, ele falou que não, Valdete, é sua. Eu falei, não é, não está servindo. Aí ele falou, ah, realmente, não é. Ou seja, estava colocando prótese de uma outra pessoa na senhora. Outra pessoa. Aí ele foi lá, trocou, veio com a outra, colocou, e essa ele forçou, e colocou ela, e eu fiquei com ela. A comerciante viajou para o exterior e lá começou a sentir os problemas causados pelos implantes feitos pelo falso dentista. Ela partiu a minha gengiva, ela me machucou, ela deu certos problemas, né? Como estava tendo problemas, a senhora procurou um dentista lá? Um dentista. Procurei um dentista profissional e ele falou para me procurar um outro dentista e fazer uma avaliação. E eu procurei outro dentista, fiz a avaliação. E nessa avaliação foi constatado, né, um serviço muito ruim, os implantes torto, todo torto. Tem dois implantes que não tá, a gengiva não cobriu, eu vou ter que fazer enxerto. Né? A outra pessoa, que é da mesma família, que foi lá, que já estava concluindo também o trabalho, já teve que fazer cirurgia na gengiva, teve que fazer novos implantes. De volta à Aparecida de Goiânia, a comerciante diz que procurou Leomar, que a teria maltratado. Mas foi ao pegar uma receita para a compra de medicamentos que a comerciante percebeu que Leomar não era dentista profissional. Eu questionei e ele deu a desculpa que o outro também respondia pela clínica. Ou seja, a receita não era assinada por ele? Não era assinada por ele, era por outro médico. Aí a senhora já ficou desconfiada? Já fiquei desconfiada. E depois que foi constatado que meus dentes estavam tortos, os implantes, que estavam do jeito que estava, aí acabou de provar, né, que ele não é um profissional. Além da comerciante, esse advogado representa outras 5 vítimas que teriam sido enganadas pelo falso dentista. Todas as vítimas relatam que foram feitos procedimentos cirúrgicos, né? Em especial facetas e pinos. Todos os pinos cederam ou foram extraídos e essas facetas estão dando infiltrações. Ele se apresentava como dentista? Como dentista, ele se apresentava como cirurgião dentista. Nós já fizemos 4 boletins de ocorrência no quarto DP de Aparecida, duas denúncias formais aqui junto ao Conselho Regional de Odontologia, né? Hoje a gente vai estar fazendo mais uma, né? E a gente espera que as autoridades tomem as devidas providências, inclusive para mitigar novos danos que esse falso dentista pode cometer. O senhor acredita que possa surgir outras vítimas? Sim, essa é a nossa expectativa, porque ele tinha uma grande clínica, né, são valores altos, né, são procedimentos complexos que deveria ser feito por um profissional habilitado e especializado, né, então a gente imagina que há uma gama de vítimas que pode surgir a partir de agora. Aqui no Conselho Regional de Odontologia de Goiás já foram registradas 4 denúncias contra Leomar. A informação aqui no CRO de que o Leomar realmente não é odontólogo. Ele tem registro aqui no CRO como técnico em prótese dentária. Em tese, nem deveria ter contato com os pacientes. Há informação, inclusive, de que além de Leomar, outros parentes dele também estariam trabalhando como falso dentista, como cunhado e até um irmão. A informação aqui no CRO é de que, além do procedimento aberto contra ele, vão ser investigado também a participação de um dentista profissional que poderia estar acobertando a prática criminosa do Leomar. O Conselho de Ética aqui do CRO faz um alerta, principalmente para as pessoas que fazem divulgação em redes sociais para atrair clientes.
O principal fiscal é o próprio povo, é o próprio paciente. Nunca faça procedimento nenhum de saúde por impulso. A gente sabe que é o sonho da pessoa, é o sonho da beleza, é o sonho da mastigação, é se livrar de uma dentadura, às vezes, né, de uma prótese que machuca. É um sonho antigo, mas alertamos a população, cuidado, pense antes de fazer, consulte o profissional, consulte para saber se está inscrito no conselho. Essa é a mínima resguarda que a pessoa tem e cuidado com a rede social. Hoje o maior golpe que tem é o fake news na odontologia também, na medicina, em todas as áreas. Então cuidado com a rede social, é uma boa ferramenta, mas não nos dá, não é um bom conselheiro, né? Agora, essas pessoas normalmente atraem os clientes através de redes sociais. Sim, é porque o que acontece, pessoal? Vamos falar de nomes. O João, o Benedito, o André, todos nós somos individuais. A saúde é individual para cada um. Então, quando você vê numa rede social, ah, traga seu amigo e ganhe 10. Black Friday da odontologia, igual a gente está com vários processos abertos de picaretas que utilizam odontologia para tapear a pessoa. Corra disso. Tem um ditado antigo, quando a esmola é muito, o santo desconfia. Então você viu uma foto de um famoso, não é porque o cara famoso deu certo para ele que vai dar para você. Se o profissional já usa esse artifício de propaganda, que é proibido por lei, usar artifício de propaganda para ludibriar o leigo. A pessoa é leiga, ela vê aquele sorriso bonito, acha, eu vou lá fazer que vou ficar bonito também. Não é assim. Vários goianos que moram no exterior denunciam que vieram ao Brasil para fazer tratamentos odontológicos com o falso dentista. Eles foram atraídos pela divulgação em redes sociais ou indicados por parentes. Uma das vítimas é esse homem que vive na Suíça. Ele me cobrou R$16 mil no tratamento e eu confiei, né, porque... Ele era uma pessoa muito simpática, né, no dia que ele estava lá, né, mas todo malandro, né, tem suas táticas de ser simpático, né. O Dr. Leomar fez 3 implantes no meu dente, né, um aqui, que caiu, não ficou, o pino caiu, e esse lado de cá eu tô tendo problema, porque essa parte minha aqui, na semana passada, inchou muito, porque quando eu vou morder nesse lado de cá, dói muito. Esse implante que ele fez abriu a gengiva ficou aberta. E eu tomei antibiótico, né, para melhorar e nada, né? Essa outra vítima mora nos Estados Unidos e diz que pagou R$35 mil para fazer implantes dentários com o Leomar. Ele também teve problemas. Teve um dia que eu fiquei praticamente 7 horas na cadeira e ele tratando da minha boca. Fez um implante, colocou as facetas e começou a dar infiltração. E eu descobri que ele não era um dentista, que ele era um dentista prático. E que eu fui enrolado. Júnior, que é construtor nos Estados Unidos, também denuncia o falso dentista. Tem pouquinho mais de um mês que eu tratei com o Dr. Leonardo, né? Coloquei as facetas nos dentes, fiz 2 implantes. Agora eu tô aqui indo pro outro médico. Porque olha aqui. Tá vendo aí? Implante solto. E é muito difícil achar um outro profissional aqui nos Estados Unidos para mexer num trabalho de uma outra pessoa no outro país. Agora eu vou ter que chegar lá, me sujeitar a eles, a arrancar meu dente, meu implante, meu pino, porque eles não vão fazer, eles não vão simplesmente apertar. E eu não tenho condições de ir pro Brasil agora, não tem jeito. Eu tô com uma faceta aqui na frente, aqui, ó. Não vai dar pra você ver, mas ela tá descolando. Gastei uma baba e eu vou fazer o seguinte, o que eu gastar aqui eu vou mandar pra vocês. Só que é em dólar. O falso dentista, Leomar de Souza Silva, segundo as vítimas, também se apresentava como Léo ou Leonardo. Nesta foto, Leomar aparece ao lado da mulher Elaine, que seria a administradora da clínica. A ousadia de Leomar era tanta que ele oferecia festas na clínica para convidados e ao lado da mulher e do filho, davam até entrevistas para programas de TV. Excelência Odontologia, saúde e estética. Temos laboratório próprio com equipamentos modernos. Nem Leomar e nem o filho dele são formados em odontologia.
Os dois são estudantes de uma universidade particular de Goiânia. Segundo o presidente da Comissão de Ética do Conselho Regional de Odontologia, ao final da investigação do Conselho, Leomar pode perder o registro de protético e ainda ser expulso da universidade. Esse técnico em prótese dentária, se comprovado que excedeu o limite da sua profissão, muito provavelmente ele vai ter uma penalidade muito pesada, possivelmente até uma cassação desse exercício de técnico em prótese dentária. Além disso, nós vamos estar acompanhando as outras instâncias com a nossa Procuradoria Jurídica, no sentido de comunicar à ciência que ele é acadêmico de odontologia, nós vamos comunicar essa faculdade para que tome as suas medidas internas. Alguns casos semelhantes, chega a ser expulso da faculdade de odontologia, porque já mostra que não tem uma ética profissional, nem enquanto acadêmico, nem enquanto técnico em prótese dentária, e prejudicando a população. São tantos casos de falsos dentistas em Goiás que o CRO está fazendo uma campanha para informar os pacientes que podem consultar através da internet para saber se o profissional tem registro no conselho. Odontologia no estado, são 10 mil bons profissionais, excelentes profissionais, está em alto nível. Infelizmente, em toda caixa tem uma frutinha podre, que é essa que o Conselho de Odontologia vai atrás. Então, consulta se está inscrito, consulta se a clínica está inscrita, consulte no Conselho, é só você ligar aqui ou entrar no site do Conselho, crogo.org.br, ou baixar o aplicativo do Conselho de Odontologia. Tem um aplicativo que ele já mostra a localização dos dentistas próximos de você que estão inscritos. Para quem foi vítima do falso dentista, ficam o trauma dos tratamentos que precisam ser refeitos, além do prejuízo financeiro.